Miguel Chaim, Rony Coleman, Cara, esteve no aqui, Brasil ó. e ele causou, meu amigo, o, brabo. o homem causou, causou, Juliette. causou, ele mostrou, sabe o quê? Que ele é uma pessoa atemporal, ao contrário do que muitos atletas que hoje não são reconhecidos pela nova geração, ele foi absolutamente reconhecido, e sabe o que mais me espantou? Um garo um, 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 dos, um, garoto, um dos caras do CT chegou para o meu filho, meu filho de 11 anos de idade estava aqui, chegou e falou assim: Você sabe quem é o Ronnie Coleman? Aí o meu filho respondeu assim: Ele é o Pelé do fisiculturismo. Seu filho, hein, cara? Meu filho. Então é interessante porque Rony Coleman, com tudo que ele causou aqui no Brasil, mostra que ele é um cara atemporal, ele não é um cara que, que ficou numa geração ali perdida. não ele atravessa gerações então eu vejo que Arnold Schwarzenegger e Ronnie Coleman realmente é diferente de todos os outros fisiculturistas porque se você perguntasse para o meu filho sobre Jay Cutler ele não saberia verdade é um cara que muita gente conhece mas não mas nesse ponto o né cara tem que ser da musculação pelo menos da musculação ele chega no ponto de ser icônico se o bodybuilding fosse um programinha no celular o ícone seria o Coleman então Basicamente podia Colliman. ser um deles. O ícone seria um Coleman. E sabe, além, e sabe se tivesse som, o que, que ia ser? Yeah, buddy! Yeah, buddy! Like, não, você sabe que ele mandou o um WhatsApp pra mim esses dias, né? O Coleman. Ele manda, ele manda e fala assim: Yeah, buddy! Adivinha quem é que tá falando? Aí eu falo: Porra, não é você, né? <risos> <risos> <que> yeah, buddy! <laughs> Deu